Allez. Passa por alto. É ruim. Não sei o que fazer. É ruim. Não temos. Corri, tá volta desgramado. Tem sim, é só abrir aí a geladeira que você vai ver a gaveta. Segue. Não. Tá não, tem nosso subindo aqui não. Como? Peraí, que negócio foi esse? Eu tava de água. Nossa, que pariu. Cadê a câmera do grande? É, mano, cadê a câmera? Peraí, eu não tô me vendo. Como? Peraí, que tá chamado. Gente, cadê a chamada? Achei. Eu gosto mesmo. Amor, cadê você? Ah, é, vou te explicar, vou te esquecer. Tá bom, vou botar lá no YouTube. Essa câmera é doida. Ué? Como? Você já viu? Então tá. Acabou, pô. Peraí. É que com ele você tenta comigo, você chega e senta no papai. Oi. Você? E o top? Sim, senhor. Eu acho que eles estão atacando aqui. Parece até que estou vendo o filme. Não. Sim. Minha voz está lá no... Eu fico escutando minha voz. Não, tô quase no sol. Amor, eu não tô escutando o som. Ué, deixa eu ver. Acho que é aqui que tá baixo. É, aqui que tá baixo.
Qualidade. Oi? Eu também escutei. De novo. Conta. Só vou ficar jogando e fazendo. Não, o olho tá fechando. É uma banheira, simples. Aham. Mas o que? Quem era? Bom.
Aham. Tem que ficar atento. Capacidade que pois é. Ei, me deixa sair daqui. Detetive Castelhanos, que surpresa agradável. Bem-vindo de volta. Você de novo? Como tá aqui? Poderia lhe fazer a mesma pergunta. De qualquer forma, é bom ver um rosto conhecido. Mesmo que esse rosto já tenha visto coisas demais. Parece cansado, detetive. Posso ajudá-lo a se recuperar. Como antes. Ótimo. Deve ter que pegar itens. Detetive Castelhanos, sempre um prazer vê-lo. Bom,
É. Não, pra mim tá muito pequenininho. Também, duas vezes. Amor? Ai, Jesus. Ué, mas tem que sair do quê?
Isso. Conta. Então você tá preso aqui faz uma semana? Já faz tudo isso? Era pra ser tipo chegar em casa pro jantar. Simples. Mas isso é difícil. Como assim? Instabilidades costumam. O que tá com... Usamos o que é... Se a mob... Agora vai se comunicar com o quê? Muito bem. Vamos ver se eu acho esse sinal que ele mencionou. Não. Parece bem longe, mas é a única pista que eu tenho. Ah, meu Deus, eu espero que seja livre. Se continuar desmoronando assim, não vai sobrar Union para vasculhar. Tenho que tentar achar aquele sinal. Ele? Sim. Thank you.
A luz são uns barulhos, cara. Vê o que que é, amor. Thank you.
Cadê o olho? Ah, essa. Fica quieto aí. Vai. Bucou não, ele saiu e voltou lá. Ele se percebeu, tipo assim, ele ficou de olho, entendeu? Esse jogo é legal. Esse jogo é legal. Caraca, ele deu uma diferença. Ah, tá ligando sozinho já. Que horas já sei isso? Ah, então vamos. Quase não jogou, né?
pelo amor. Quase jogamos. Amor, quando se fosse, desliga o escape, liga o funcionário.